Planeta Feroz, Avalanche. Você sabe como as avalanches são classificadas? A avalanche está a cair pela encosta desta montanha a mais de 160 km por hora. Uma força imparável, com cerca de 1 milhão de toneladas de neve e gelo. É destruidora. Existem 3 tipos de avalanches, cada uma delas letal. A maior e mais destrutiva é a avalanche em pó. Um pedaço de gelo ou rocha em queda origina o deslizamento de uma massa de gelo solto pela montanha abaixo. À medida que desce, vai apanhando mais e mais neve. Em poucos segundos, uma nuvem enorme de neve, gelo e ar desliza a mais de 300 km por hora. Esta, na Nova Zelândia, caiu por quase 1 km desde o ponto do começo. O segundo tipo de avalanche é a avalanche úmida. Estas ocorrem normalmente no fim da época de neve, em que a neve funda e compactada está a começar a derreter. Por vezes, nestas avalanches úmidas, a neve pode correr como água. Mas o terceiro tipo, a avalanche em bloco, é a verdadeira assassina. Basta o peso de um esquiador para separar um bloco de neve das camadas que se encontram por baixo. À medida que desliza, as duras camadas superiores do bloco partem-se em milhões de pedaços de gelo, alguns do tamanho de uma casa. À medida que se partem, esses pedaços vão caindo cada vez mais rapidamente e a avalanche acelera cada vez mais. O que começou como um suave floco de gelo tornou-se agora uma força mortífera. Ao longo do programa, todos os esquiadores que serão vistos a serem apanhados pelas avalanches sobreviveram, mas em média, 1 em cada 10 pessoas apanhadas morre. É difícil acreditar que a força horrenda de uma avalanche venha de nada mais do que de pequenos flocos de neve. Chave para a resposta: pó, úmida, em bloco ou placa. Se quiser saber mais sobre avalanches, sintonize este programa em Discovery na Escola, pelo canal Discovery. Procure o horário de transmissão do programa completo em nossa página web.